I gotta tell you, I wasn't feeling very good before I came out here. Feeling a little bit insecure, like I'm an old guy, can't play anymore, all this bullshit that I tell myself in my head. So I talked to these guys and they helped me, as simple as that. They gave me a hug and said, hey, if you're struggling on stage, we got your back. And I tell you. Senti um aperto ao ouvir estas palavras de James. Por vezes podemos pensar que são eternos, mas envelhecem e têm inseguranças como qualquer um de nós. Vê-lo cair no choro e assistir os seus irmãos a abraçá-lo foi algo emocionante e ensina-nos que sempre que precisarmos de ajuda, não devemos ter receio de a pedir. See you out there. I am not alone. I am not alone.